O sentimento de quem vê os prédios abandonados é de indignação. Só para juntar mocó, né? Vagabunda, preocupa. Porque de noite passa aqui e te mata, né? Infelizmente, tira a estética, né, da nossa cidade e também questão de risco, né, de pessoas morarem aí dentro. É muito perigoso, realmente. Nesta quinta-feira, a fiscalização da prefeitura esteve nos 5 prédios abandonados que fazem parte da investigação da Delegacia de Meio Ambiente. Nenhum dos imóveis está ocupado, mas a maioria apresenta estrutura deteriorada pela ação do tempo e abandono. Acumulam lixo e são alvo de pichações. Um deles é este imóvel de 11 andares. Segundo a prefeitura, a situação aqui neste prédio da Rua 2 com a Avenida Goiás só não é mais crítica porque ele teve todos os acessos bloqueados com essa parede aqui de tijolos. Então isso impede a invasão. Não há relatos de que pessoas morem aqui dentro, embora a gente veja, né, as pichações, vidros quebrados, janelas que foram retiradas, esquadrias retiradas e toda essa estrutura deteriorada, danificada, né, nessa parte externa do prédio. Quem trabalha na região conta que há pouco tempo a situação era outra. O prédio, abandonado há mais de 15 anos, era usado por criminosos viciados em drogas e servia de ponto de prostituição. Ali era uma porta de aço. E eles arrebentaram essa porta e começou a entrar para dentro. Tudo quanto de gente. E ficou muito ruim para nós aqui, né? O prédio, construído há 40 anos, pertence à União. A prefeitura explica que nenhum dos imóveis abandonados no centro e no setor Bueno apresenta risco de cair. Mas o ideal seria contar com laudos técnicos feitos por especialistas. É interessante que a gente receba em mãos laudos, pode ser oriundo do CREA, talvez até da Polícia Técnico-Científica, de quem quer que seja, para que a gente possa respaldar uma ação fiscal. Em cima dos laudos, a gente pode notificar, pode autuar e pode tomar alguma providência mais drástica, que seria, quem sabe, partir para uma demolição. Os imóveis também não estão na lista de mais de 400 processos de obras abandonadas abertos pela prefeitura. O gerente de fiscalização fala da importância de encontrar um destino apropriado aos imóveis, como, por exemplo, transformar em abrigos ou moradia para famílias carentes. A prefeitura pode aproveitar esse prédio para funcionamento de alguma instância administrativa ou para dar alguma destinação, talvez até habitacional, quem sabe um albergue, alguma coisa do gênero.